Chegar do lado do curral, né? Opa! Opa, esqueceu do arame aqui, né? Tem que tomar cuidado aqui, Cris, com esse arame aqui, hein? Nós fomos passear, dona Terezinha. Nós estávamos aqui trabalhando. Vocês estão trabalhando? Passeando. Vocês vão picar capim? Já picou. Eu não escutei o barulho. É porque você estava longe. Ah, eu perdi, então. Eu dei ração para as vaquinhas. Ah, é? Ela já ajudou a tratar da vaca. Ô, dona Terezinha, nós subimos ali em cima. Que vista maravilhosa. Você viu o quê? Que coisa mais linda, viu? Esse sítio aqui. Vocês estão, acho que, no melhor lugar do Rosário. Será? Quer que junte aqui? Mas não tenho. Ah, você junta aí? Vou fazer um serviço aqui bem. Pelo menos é o mais bonito. Se não é o melhor, é o mais bonito. E para vocês é o melhor, porque é onde vocês moram, né? Onde vocês gostam. É onde nós pudemos comprar, né? Essa compra aqui foi muito bem feita. Eu acho que sim. Você quer escutar a minha máquina trabalhar? Deixa eu ver se ela ainda... Ui. Oh, meu Deus! Dona Terezinha, por favor. Não tem problema. Ah, mas é que... Ah, a senhora vai cortar um capim? Vou cortar uma cana. Ah, então vou ver a senhora cortando lá. Eu quero ver a senhora cortando. Ela tá nada. Ah, a cana tá aí. É só pra... Ô, dona Terezinha, eu tô vendo a serraia aqui. Vocês comem serraia, não? Feijão, não? Serraia, você come serraia? Nossa, eu adoro serraia. Come. É um tipo de peixinho. Você come serraia? É. Eu como serraia? A gente come. Taioba. Ai, eu tenho bastante... Caruru, é serraia. Acho que eu vou ficar pro lado de cá. Vai tirar leite agora? Vai faltar vai amanhã. Vai pelo menos uma caneca pra mim. Você tá pensando que eu sou mulher de qualquer coisa?
Eu sou mulher da hora. Eu já tô pensando que a senhora é muito mais do que eu pude. Eu achei que a senhora era capaz, viu? Ah, vai dar pra sair agora, né? Liguei. Se o pai dela não achar nem a caneca lá. Ela foi buscar a caneca? Foi. Ah, mas ela vai achar. Alguma coisa vai achar, né? Olha aqui pra você ver. Essa aqui tá... Tá mojando? Três meses de barriga. Seis meses? Três meses. Ah, três meses. Três meses. Essa é a morena. Achou a velha? A senhora calcula elas pra dar certo, pra sempre ter um leitinho? Qualquer um serve, serve. Achou, né? Achou. A menina tá meia da hora. Não, ela é abelheira, Chico Abelha, abelheira. Agora, peraí, que vou isso? Filmar uma coisa que eu achei na roça. Uma espiga de milho. Tá vendo? Que coisa linda. Mini. Olha aqui. Que coisa lindinha. Ó, isso aqui, meu filho, é a vida da Tereza. Tá nesse negócio aqui. Ah, da Tereza. Você não trouxe água, querida? Não precisa. Não. Pra mim. Ah, pra lavar a teia da vaca? É só pro Vou Chico. Lá pegar. Corre lá. É só pro Chico. Espera aí que eu vou correr lá pegar água. Não, mas não precisa lavar a teta. Na hora que vai tomar mesmo, né? Se fosse vender, fazer queijo e tal. Então. Neguinho. Ruma a perna. Ruma. Ruma, neguinho. Ruma. Ah, você não vai arrumar agora, né? Olha como ele corre. Com que idade que a senhora aprendeu a tirar leite? Chegou a água. Desde eu criança, meu filho. Desde criança. Eu tinha meus vizinhos lá. Oh, aí a água. Amigo. É muita água, mas tá bom. Nós estamos aprendendo, dona Terezinha. Tirando nota baixa. Chega pra cá, Chico. A senhora pode entrar aí? Pode. Então deixa eu entrar aí. Se você sujar o pé, não passa conta. Não, não, vai escorregar. Não tem problema sujar o pé, né? A gente faz tudo pra ver a dona Tereza tirar leite. Olha o banquinho dela. Ai, Jesus, dá um pouquinho pra mim. O bezerro mamou agora há pouco. Ah. Mas tá, dá pra entender, né? Dá pra entender como que é. A senhora não quer que eu perca a viagem amanhã, é isso? Não quero, meu filho. Quero porque eu tenho. Aí cedo eu tenho que expor outro serviço. Nossa, tá saindo leitinho. Não, mas eu já tô vendo que a senhora sabe da coisa, assim. Só o jeito que a senhora amarrou, a senhora sentou no banquinho. Ela sabe tudo, né, amor? Ó, o povo vai acreditar, dona Terezinha. Já tá bom já. Não precisa fazer mais, já. Já deu pra ver que a senhora é das boas. A pena não trazer o baldão, né? Não, mas não tem leite aí, né? Tem leite. Não, mas não tem pro baldão, né? É, não tem pro baldão. Eu gosto de tirar cedo. Cedo eu tiro uns 7 litros dela. 7 litros. E deixa pro bezerro um tanto. É um queijo daquele que nós comeu. É o queijo, né? É. Então, e agora não tem, né, neguinho? Neguinho, dá um pouquinho pra mim. Não, mas o bezerro mamou também. Mamou mesmo. Eu deixei ele mamar porque o filho tem que ter alimento também, né? Mas lógico. Nós não pode roubar tudo dela, né? Ó, pra você ver, ela me levanta. Se eu for levantar, eu caio sentado. Aí ah, só segura, eu só segura na perna dela, né? Pra eu poder levantar. Tá certo. Mas é, essa aqui é a estimação, gente. E a senhora tinha uma época, a senhora tirava de 15 vacas? 15, aí, olha pra você ver as cocheiras aqui. Mas e aí, entrava uma de cada três de cada vez? Não, duas, né? Aqui tinha, então, um, dois, três, quatro. Ah, dava quatro de cada vez. E mais lá, e aí depois eu ia recolhendo, né? E as vacas não eram bravas? Não, nunca tem uma brava? Não, não, e pra mim não. Mas quem que compra as vacas? A senhora sabe escolher? Nascida aqui. Tudo nascida aqui? Nascida aqui. A senhora vai trocando o touro? É. Tem troca, que trocar, né? É, troca. Troca. Mas isso aqui pra mim, não é que eu sou papudo, não. Mas isso aqui pra mim, eu chamo meus filhos no muque. Por que que a senhora falou que na espiga ali é a sua vida? Hã? Por que que a senhora, eu pensei que a senhora, cada grãozinho, a senhora ia contar uma etapa da sua vida. Cada grãozinho daquele parece uma vida, meu filho.
Não, e é verdade, porque cada grãozinho desse, plantar, vai dar duas espigas, que vai dar... O outro. Então, é a vida, né? É a vida. É a vida. É a vida. Olha, minha filha, eu dei um bolinho só, mas ainda é leite. Ai, ai, que legal. E aí, como é que você chama? Cristiano. Como? Cristiano. Cristiano. É Cris, é mais fácil Cris. Então, olha pra você ver isso aqui. Como assim? Eu fiz o parto dela, o Chico. Ela tava... Foi no dia 19 de fevereiro. A senhora lembra o dia? Lembro. Ah, porque é mais importante que a filha, claro, é. Ela tava, então, ela tava para dar cria e eu não tinha par do dia. Mas ela começou a subir no coxo, querendo quebrar cerca e sumiu, foi lá pro arco. Aí eu falei, eu vou chamar o vizinho que me ajuda. Aí eu desci lá na estrada, chamei o vizinho, ele veio. É o João Neco que se fala. Ele veio, Tereza, estava lá no horto. Vamos levar ela para Mangueira, porque ele é mais que um veterinário, esse rapaz. Aí ele veio, trouxe a mela, fizemos a parte dela aqui. O bezerro dava uns 70 quilos de peso. E aí esse um que vocês viram que estava aqui para cima. Ah, aquele que estava ali na hora que a gente chegou, né? Ele está com 4 meses. Uhum. E aquele tamanhão, né? E como é que... Antigamente o povo não dava vacina, não dava remédio, não dava nada, né? Agora hoje é obrigatório, né? Deus me livre, guarda. Eu falei para você, eu tenho um vizinho ali que ele que me ajuda. Ah. Ele que me protege. Ah, aquele que veio ajudar quando a sua mão estava ruim, né? E aí vocês prendem a vaca em algum lugar para dar as vacinas, as coisas? Não, aqui mesmo no coxo. Aqui mesmo no coxo? Eu tenho também o tronco. Você tem tronco também? Mas ele prefere amarrar ela aqui, aí ele vacina aqui mesmo. É porque ela tá comendo, então, né? Então vamos embora? Vamos embora. Vamos deixar a vaca em paz aí. Como que ela chama mesmo? Oi? A vaca. Não, depois do frango. Não, mas como que ela chama? É a neguinha. Neguinha. A morena. Agora eu tiro a corda dela. Claro, quer, né? Quer tirar? Pra você ver como tira ela é. Tira a corda assim. Pra você sentir, vai. É. Ai, a titia tá tirando a corda sua, viu? Não é difícil trabalhar, né? Não é difícil. Esses bichos aí, mas se soubesse... Mas cuida com muito amor, então muito. Eles são amorosos, mas, né? Mansinhos. O senhor não deixa eu enxergar. Ao sol, mas foi o que eu falei pra vocês. Elas são as minhas filhas. É. Aí, chamo soberano, soberano vem. Chamo neguinho, neguinho vem. Falo com a morena vai. Ô, dona Terezinha, eu sei que o animal, ele responde ao trato que a gente dá. Com Se a certeza. Gente dá carinho, ele devolve carinho. Com qualquer animal, cachorro, gato, boi, vaca, né, tudo. Adine, e se eu mandar você morder um, você vai? Ele sabe o que é isso, manda morder? Sabe. Mas ele morde o quê? O cacanha da vaca? Quando ele morde o cacanha da vaca, se eu mandar ele pegar um dos seis, ele vai, mas eu não posso mandar, né? Espero que não, né? Não. Ah, eu tenho educação, né? É boa, né? Eu tenho. A minha mãe me deu essa responsabilidade de aprender a respeitar os meus companheiros, né? Tá certo. Tá certo. Ô, dona tá Terezinha, se a gente não tivesse chegado, o que, que você estaria fazendo aqui agora? É a mesma que estamos fazendo agora. Mesma coisa. Não, mas a senhora não ia tirar um leitinho que não, da vaca não, agora, então. Não ia tirar, mas eu ia acabar de cascar aquela ervilha, né? Ah, tá. Eu ia acabar de cascar ela. Aí eu vinha pra Mangueira cortar, que é pra amanhã cedo. Já deixou o trato pra amanhã, né? Deixa pra amanhã, porque... Aí eu falei pra ela, amanhã cedo a gente pega no orvalho, né? Endurece as mãos da gente. É, muito aí eu gelado. Aí eu vou cortar agora. Que tá quente, fica né? Fica limpinho, né? Legal. Tudo guardadinho. A senhora era daquelas que andava descalça em cima da geada? Com certeza. É. Com certeza. O meu sapato, antes de me casar, era palha de milho. Amarrada? Sapato de palha de milho. Quem que fazia? Mamãe cascava espigo de milho. Eu vou mostrar pra vocês o jeito que era. Vamos mostrar? Vamos lá. Ela tece o milho? Não, vai ter só? Não? Não tece nada, não. É pegar a palha e põe no pé. E põe no pé e marra do jeito que nem se fosse uma sandália, né? É. Eu já sei como que é. Eu acho que eu faria a mesma coisa mesmo. Bom limpar o pé, né? Ah, o grosso. O tapete aqui é importante. Não, mas vamos tirar o excesso, né? Olha lá, vamos ver como é que fazia o sapato de palha de milho. A senhora vai caixar no pé também? Boa. Mas não sei se pé de adulto dá certo. Agora é capaz que não, né? É, porque o seu pé era menor antes, né? É.
Não, mas ainda. É quase no tamanho, cachada era aquilo lá mesmo. O senhor também usou sapato de pai de milho? Não, eu não cheguei não. Ele não chegou de usar não, mas a minha mãe, para mim trabalhar, minha mãe punha sapato de pai de milho. Trabalhar na roça. Não, para andar na jada. Ô, dona Terezinha, eu vou falar uma coisa para a senhora. As escolas deviam levar a senhora, trazer os alunos aqui para eles aprenderem as coisas. Você acredita que já teve uma turma aqui, mas os testes não aceitam o que a gente fala. Os testes? Testes. Mas então depende da professora ter contado uma historinha para eles, né? Não? Eu só acredito no celular e... Ah, de ficar olhando o celular. É, só acredito aí. É. Mais não acredito mais nada. Ih, meu Deus do céu. Mas tanta coisa bonita que vocês contaram e mostraram para nós hoje, né? Espero que um dia alguns alunos ainda vai ver isso e vai gostar, né? Ah, vai, com certeza. Porque tem um jeito do professor falar pros alunos... Que não educa, né? Não, que eles podem fazer e ficar interessante aquilo que vocês têm para mostrar. De conquistar o aluno, conquistar falar o eles. Isso é lindo. Eu falei com vocês, é a vida. E vocês têm galinha aqui, não? Não, graças a Deus não. Graças a Deus por quê, não? Não, não gosto. Mas por quê? Dá muito trabalho. Ai, come a planta. É atentado, né? Tem que cercar, né? Cara, nunca teve, então, galinha. Tinha. Teve. Nossa senhora, só tem a motosserra. Eu tô pensando que vocês só tem enxada e foice, mas tem mais. Tem mais coisa. Tem mais coisa. E o senhor que opera ela? É. E eu não, né? Senhor, eu falei. A senhora também. O seu Zé, mas o senhor com essa idade não é arriscado? Não, mas... Os seus filhos sabem disso? Sabe. A motosserra? Sabe. Não, porque isso aí você tem que saber mexer, né? Não. Olha lá, amor. Olha lá, olha lá. Ah, mas ele não viu, não viu. Vamos lá. A senhora abriu. E então, mas daí tem que amarrar ela, não tinha? Tinha, mas é curto pra mim, né? É porque o pé era menor. Era curto. Então, aí tem que amarrar aqui. A minha mãe fazia isso, ó. Fazia isso. Poxa vida, né, as mães? Já passaram aqui a porta, bati aqui. O que as mães não fazem, né? Pra cuidar dos seus filhos. Ah, e abria agora, né? Ficava um cordão comprido. Olha lá, isso, né? Gente, que maravilhoso, olha só. Pois é, meu filho, das pessoas mais antigas do bairro aqui, quem entende disso é só eu. Viveu isso, né? Olha só que lindo. Vivi isso. Parece um sapatinho japonês. Não, eu acho lindo isso. Olha a roupa dos dois pés. Que lindo, gente. Olha só. Imagina o seu pé pequenininho, criancinha. Tinha uns 10 anos, 12 anos. Ele veio com uma rodinha cachada. Não. É. A mamãe fazia. A mãe que fazia pra vocês? A mamãe fazia, ela amarrava. Ela era costureira. Ah. Então ela tinha uma fita bem grande e ela pegava e amarrava. A palha no pé da gente assim, né? É. Desse jeito aqui, e amarrava aqui atrás. As espigas de milho eram bem grandes. Agora essa aqui. As espigas eram maiores também. Ela vai andando, olha lá. Ela vai andando. Esse é o target. Se amarrar um pra trás, dá pra nada. Pargata. Dá pra andar também. Dá mesmo. Olha, é capaz de andar na cidade e os outros ainda querer imitar, porque pensando que é uma moda nova, é, né? É uma moda nova aí, ó. Eu tenho vontade de fazer isso aí, viu? Esse aqui ficou gostoso. Esse aqui, agora esse outro aqui não ficou muito bom. É, não calçou bem, não. Né? Você experimenta. Eu vou experimentar. Deixa eu tirar não, a meia. Não, tira não. Tira na meia não. Então vai, vamos lá. Tem que ser um pé bem pequenininho, o seu pé está um pouquinho... A senhora vai amarrar, não? Será que tem? Ah, isso. É melhor amarrar, porque não sai. Aí. Filma aí pra você ver como fica bom. Nossa, que gostoso, gente. Ainda tem o lugar do como que chama? Do... O dedo, né? É, o dedo entra ali. É. Meu sapato de paia de milho. Obrigado, dona Terezinha. Muito legal, adorei, viu? Ô, dona Terezinha, eu vi a senhora fazendo esse amarril aí da paia. Eu sei que o sabão de cinza, de vez em quando, ele desandava, né? Desandava. Então, aí diz que tem uma simpatia... De amarrar uma paia de milho, a senhora já ouviu falar? Não, esse o sabão, se ele desmanchar, não desmanchar, tem conserto. Desmanchar, isso é. Não tem conserto? Não tem conserto, não. Até se, por exemplo, vocês desculpem, se eu tivesse com tacho de sabão fazendo, se vocês chegassem aqui, eu tinha que fechar a porta e nem receber vocês.
Pra não desandar. Pra não desmanchar. Não desandar, não desmanchar. Pra não parar de mexer, né? Se é. Parar de mexer, desanda. Não, ele não aceita outra pessoa. Ah, visita, ele não aceita não a visita. Não pode chegar gente. Ele estranha. Ele não aceita, ele estranha. Por isso que as pessoas usavam fazendo um cômodo separado, separado, né? Separado, separado. É isso aí. E hoje, aqui no bairro... Quem, alguém mais faz? Não. Aqui no bairro, quem tem essa profissão sou eu. Quem que compra seu, esse sabão? Eu vim na feira. Na feira. Em Lorena? Vim na feira. Olha. Meu sabão vai para São Paulo. Já fui até para Brasília. Esse aí que tá assim, a senhora não pode vender assim para mim, não? Posso. Pode, né? Posso. Ele só não tá no ponto não, mais duro. Não, eu tenho uns lá que tá. Ah, então tá. Eu quero esses. Eu quero os que tá, então. Eu quero os que tá, então. A caixa de sabão para mim. Nós vamos escolher uns bons, né? É, eu tenho uns que tá pronto. E tem uns que eu tenho que voltar. Que tem que voltar. É os que ficou no fundo do tacho, não, ele já tá pronto, não, né? Não. É outra leva. É outra leva. Vamos escolher os bons aí. Queria? Zé, eu acho que tá na outra. É, não tá nessa tá não? Tá na outra, Zé. Gente, isso aqui pra mim é uma preciosidade. Esse aqui tá molinho, esse aqui não tá... Ô, dona Terezinha, a senhora devia dar curso pras crianças pra aprender a fazer isso aí, viu? Mas eles não aceitam, filho. Eles não querem saber, meu Deus do céu. Esse aqui tá pronto, ó. Eu quero pega pra você ver. Tá durinho. Pega. Ah, esse tá durinho. Pega pra você ver. Esse tá durinho. Sim, uma pedrinha. Ô, dona Terezinha, mas o que a senhora usa de gordura aqui? Ele não tá fedido. Docinho. Mas não tá fedido. Tem uns que fica fedido. Mas é a gordura, né, filho? Eu compro o toicinho pra fazer, porque esse aqui é pra remédio, meu filho. Esse aqui não é pra lavar roupa, não. Lavar vasilha, não. Mas a mãe usava pra lavar roupa e vasilha antigamente? Antigamente fazia, como você tá falando. Era gordura de vaca, era resto de gordura de panela, né? E hoje não. Esse então, aqui... o de vaca fica mais fedido que o de porco, não fica? Fica. É. Mas quando era para lavar panela, não tinha essas ervas. Não. Era mais simples para lavar panela. Esse é para remédio mesmo. Você vai querer quanto? Eu quero... Quanto que é cada um? R$1.000. Oi? R$1.000. Nossa, eu tô aqui quase desmaiando aqui, doutor. R$1.000. E eu falei que eu queria, agora eu não posso voltar para trás, que eu não quero mais? R$1.000. Não, mas eu quero, sei lá, quantos que a senhora puder dispor pra mim. Não, sabe o que eu faço com isso? Eu vou levando pra frente, eu uso e dou de presente pros outros, entendeu? Então eu quero comprar da senhora o que a senhora puder vender pra mim. Eu falei R$1.000, mas... Eu acho que a senhora tá brincando, né? Tô brincando. Mas vale R$1.000, viu? E eu tenho capacidade, meu filho, de fazer uma coisa de R$1.000. Aqui ficou de fora, ó. Que lindo. Esse pedacinho aqui ficou de fora. Olha, aí, ela fica aberto. E ela tá amarrando. Ah, fica aberto mesmo. É pra mostrar, eu vendo na feira R$10. R$10. E de mim, você vai cobrar 10, é isso? Não, pode cobrar 10. O que a senhora falar, eu tô pagando. Eu não tenho. Sabe, agora, mil é que não dá, né? É, se você achar que dá pra aqui fazer. Aqui cada um deve faz uma? Faz, não? Mas esse tem faltando, minha filha. Você faz até melhor que eu. Imagina! Eu vou saber fazer melhor que a senhora. É ruim. Mas ela é jeitosa, sim, dona Terezinha. Ela faz... Ah, você já pegou lá o negócio? Não, que... não peguei. Daqui a pouco vamos pegar lá no carro amarrar, depois. Vou amarrar pra você. Pera aí. Deixa eu olha a prática que ela tem, gente, de fazer o amarrio. Olha só, gente. Isso aí dá pra fazer uma cordinha, né? Dá. Se emendar e trançar, isso aí fica uma cordinha boa. Você já viu bolsa de palha? Já vi, é linda. De milho, não. Bolsa de palha de milho, já vi, não. Mas já vi, da Irena, é verdade. Da Irena, a Irena. É verdade, a Irena faz. Eu vou lá pegar um negócio, porque eu vou... Mas eu não sei se o carro tá aberto. Talvez, amor, talvez esteja no bagageiro de trás do carro, tá bom? Pega lá pra mim. No bagageiro de trás. Qual que é o botão? Não, você vai entender qual que é. Tá, não vai apitar não, né? Ah, se apitar, você aperta um pouquinho. Eu vou fazer um remendo aqui pra você, quer ver? O remendo, gente. Olha, eu tô aqui. Ô, dona Terezinha, eu acho tão importante essas coisas que a senhora faz. E é de verdade, quando eu falo assim, eu falo com o coração assim, doído. Que outras pessoas não querem aprender a fazer isso. Porque eu acho tão importante. Eu já falei pra ele, o Chico, lá na feira... As pessoas dão valor, não dão nisso aí? Dão valor no serviço da gente. É. Mas tem umas que... Parece que faz cara... É. Faz cara. Acha caro também, não? Não, faz cara. Faz cara porque tem nojo. Não tem, é bambambam, né? Eu sei, bambambam, entendi. É. Eles querem que seja tudo perfumadinho, coloridinho, limpinho. Mas eu tenho um menino lá que vende erva,
E ele fala, ai, dona Maria, ele chamou de Maria. Ai, dona Maria, traz sabão de cinza pra nós. Eu levo, levo. Zé, você, por favor, você traz a faca pra mim? Ô, Chico, três, tá bom, Chico? Não, eu quero o quanto a senhora puder vender pra mim, que não atrapalhe a senhora levar, meia eu quero. Doze. Pode ser. Vou ajudar a senhora a fazer. Quantos a senhora puder dispor, que não vai atrapalhar, não, tirar do seu não cliente? Não atrapalha nada, não. Se a senhora, o que tiver aí pra mim, eu tô levando, entendeu? 10 reais, tudo bem, dá pra pagar, mas mil é que não dava. Ah, não, mas mil reais também. É uma, eu não sei é de uma, onde a senhora tirou esse é número. É uma sugestão minha, né? É uma surpresa. Mil reais hoje é mais dinheiro, é pouco mais dinheiro. Não é dinheiro, né? Não é dinheiro. Tá bom. A nota 200 conto, quando saiu, era 200 conto. Hoje é 20 conto. É, hoje tá valendo muito menos, né? Hoje é 20 reais. Como é que você chama mesmo? Adriana. Adriana, olha aqui pra você ver como é que vai ficar lá. A gravação vai sair beleza, porque a Tereza é maluca, né? Exatamente, viu? Vai sair muito boa essa gravação. Porque a senhora é uma pessoa viva. A senhora é uma pessoa viva. Exata, é isso. Eu vou ensinar uma oração pra você que você vai aprender agora. Oba! Quem anda com Jesus não anda sozinho. O Espírito Santo é luz no caminho. Quem anda com Jesus não anda sozinho. O Espírito Santo é luz no caminho. Deus na frente, Deus me guia. Comigo vai Jesus e Maria. Deus na frente. Nossa Senhora dos Anjos, Nossa Senhora da Guia. Que me proteja todos os dias. Tá gravado aqui. Porque foi a senhora que ensinou, eu não vou esquecer mais. Eu sou pequenininha, Jesus Cristo é meu padrinho, que me fez a cruz na testa. Três velas me alumeiam, três anjos me acompanham, Santíssima Trindade. Cheguei nos pés de um confessor, não saí confessado. Confesso com a voz de Deus, que é o Senhor da verdade. Nossa, que diferente. Onde a senhora aprendeu isso? Minha mãe. Ai, que lindo. Esse veio da Itália. Ah, é assim, mas eu... Eu falei do pão nosso pequenino? Falei. Não, ah, não, acho que não. Pão nosso pequenino, Deus me leve em bom caminho. Cruz na frente, cruz no monte, que o demônio não me encontre, nem de dia, nem de noite. O galo canta, os anjos levantam, Deus desce do céu à terra para sempre. E cantiga? A sua mãe cantava? Cantava. A senhora lembra alguma? Ah, eu não tenho voz cantar. É? Não, mas é assim, porque a senhora vai lembrar, não importa que fique bonito, importa é a letra e a música. A senhora tem vergonha de cantar feio? Não, não tem vergonha, não. Deixa eu ver. Ah, mas cante então. Sabe por quê? Eu não estou exagerando o meu corpo. Estou pronta para atender vocês. Então, mas sabe por quê? Porque aí as pessoas. Lá daqui alguns anos, elas vão escutar isso, vai tocar o coração delas, entendeu? Minha mãe cantava assim. Deus me salve, casa santa, onde Deus faz a morada, onde mora o cálice bento e a hóstia consagrada. E ai, meu Deus, e a hóstia consagrada. E ai. Só isso. Só isso, não mais. Não, não posso aumentar mais. Não consigo, filho. A voz não aguenta? Não, não lembro a letra. Ah, não lembra. Não. Aumentar mais do que você está cantando, entendi. É. Aí ela, a minha mãe, ela... Minha mãe cantava na... Como é que eu falo? Nas rezas. Nas rezas. Estinha as devoções desde que só Jesus sabe, né? Minha mãe era ela tocava viola, ela dançava. A mãe tocava viola. Ela tocava. Mas ela tocava moda? Moda, ou... moda. Ela cantava. Cantava? Ela cantava. Sozinha? Não, ela e o filho dela. Ela e o filho dela? É. Que legal. Minha mãe era uma mulher muito... Que nem eu, assim, explosiva. Mas então a senhora era que nem o pai e que nem a mãe. Juntou os dois. Eu puxei pro meu pai negócio de criação. Ah. Mas para falar, responder as coisas para as pessoas, só é a mãe. Minha mãe. A mãe era assim. Porque eu aprendi com ela, né? Conviveu mais com ela, né? Então, com o pai, não conviveu. Meu pai, eu não conheci. Meu pai tinha os olhos bem verdes, a coisa mais linda do mundo. Era alemão? Era alemão? É, tipo alemão. Ele é alemão, eu não entendo. Tá bom, quantos deu aí? Meia dúzia, dá, Chico?
Não pode levar todos que tem aí? Mas que tá ruim, velho. Isso aqui ainda não tá bom. Ah, não tá no ponto? Não tá bom. Então não. Tira pra mim aí, amor. Esse aqui não tá ruim. Ele tá macio, ele tá muito mole. A pessoa vai usar e ele derrete rapidinho. Tá bom. E esse aqui, eu vou mostrar um pra você que eu uso lá no banheiro. Você deixa aí que... Espera aí um segundo. Tá bom. Vamos esperar. Ela não para, né? Não. É um corisco. Ai. Seu Zé, ele é todo dia assim? Todo dia. O tempo inteiro? Sempre. Mas vocês acordam cedo, vocês dormem cedo também, quando, né? Quando nós saímos viajando, falou, vendo? É. Sai daqui uma hora de manhã. Vocês saem a uma hora? Uma hora. Os dois? Os dois. Uhum. Eu uso ele todo dia. Nossa, que beleza, hein? Esse não derrete. Aquele outro que tá ali derrete. Ah, olha que impressionante. Esse não derrete? É que esse aí tá preparado. Aquele outro não tá. Olha que pra você ver. Como que a senhora faz pra não derreter? Porque... Ô, meu filho, eu tenho que voltar ele no fogo e apurar mais. É, chegar mais o ponto nele, né? Gente, eu nunca vi nesse ponto. Você sabe por quê? Porque a gente compra o sabão de cinza, mas botou na água e ele começa a derreter. Pois é, isso que eu disse. E esse não derrete. E esse não. Olha aqui. Ele tá durinho. Banho. Então, Gil, não amolece. Pega, passa isso. Esse é mole, né? Espreme ele. Ele tá mole ainda, né? Espreme ele some. Aí. Ele some. Tá. Vou pôr lá no seu banheiro. O cheiro, deixa eu ver o cheiro. Pode deixar aqui mesmo na caixa, tem problema. Deixa eu ver o cheiro. Pode deixar aqui? Pode. Quer que eu leve lá? Não, não tem problema, não. Pode deixar. Isso aí é. E não é gostoso o cheiro dele. É. Então, ô, dona Terezinha. E esse aqui eu tenho que preparar, tenho que voltar ele lá no fogo. Lá pra fazer a. Volta no fogo. O acabamento nele, ó. Mas a senhora bota mais gordura, bota mais não. Alguma coisa? Não. É do jeito que tá. Esse aqui eu vou pôr um pouco de água. Água. Ele vai derreter e vai apurando. Até dar o ponto Até certo. Até dar o ponto certo. Quanto tempo a senhora calcula que precisa isso? Meu filho, vai mais de 20 dias para me fazer um tacho de sabão. Não, mas para voltar esse aí. Esse aqui, com 2 dias eu chego ele. Em dois dias? É, 2 dias. Mas a senhora deixa ali no canto, terminou de fazer a comida, a senhora bota o tacho ali. Põe. E aí ele fica lá, até o fogo apagar. Fica. Só não fica direto dias. Não, eu ponho ele lá, eu vou trabalhar, né? Tá. Aí. Dona Terezinha, muito obrigado. Tá certo. Não, eu tenho o seu tanto certo. R$10 cada um? É. Não, mas eu tô pagando. Acha uma sacola pra mim, filho. Só não pode pegar dinheiro? Eu tô com a mão suja, né? Então vai sujar. Então vou dar pro seu Zé. Não, peraí. Pega lá, senão eu esqueço e vai embora o dinheiro. Tem que voltar. É melhor a senhora pegar. Mas então dá outros esses que não tá no ponto ainda. Tem que cortar R$40. Mas então dá os que não tá no ponto ainda. Aí eu uso pra mim, entendeu? E os outros bons eu dou pros outros, entendeu? A senhora não gosta de... Por favor, segura pra mim, então. Deixa eu acertar. Não esquece de dar pra ela não depois. Não tem problema de ficar assim? Não. Eu boto... Sabe que eu boto uma vasilhinha? Eu a boto... mulher, ela fala que põe na saboneteira, né? É. Aí... Então, quer dizer que dá 10? 3? Dá mais 4 só. 6? Já deu. 4, você já tem 10 aí? 3, 6, 9. Não, mas esses do lado, o que que é? Vai tirar, né? Não, esse aqui não, bem. Você vai tirar, então. Esse aqui não. Esse aqui tá muito mole, olha o que você vê. Ah, tá muito mole. Ah, entendi. Esses aqui. Esse aqui tá... Esse... Então, aqui do jeito que eu deixo na feira, ó. Eu tenho até uma alcinha. Não é lindo isso, gente? Esse aqui eu cortei. Ah, eu prefiro amarrado com palha de milho do que com barbante, né? Fica mais lindo. Ah, mas ficou bonitinho também o vermelhinho. Ah, eu gosto do natural. O Cristiano quer um? Deu certo? Não, eu dou pra ele. A gente dá um pra ele. Eu dou pra ele. Nós damos pra ele. Pega um bom aí, Cristiano. Ela vai dar mais um. Pronto. Agora tá certo. Agora é só botar no bolso. Agora pode pegar. Tem um bolso? Tem nada. Tem. Tem. Olha lá, eu tenho mesmo. Esse aqui... É pegador de panela, quando a panela tá quente, pra senhora pegar, é de crochê, eu que faço. É presente da gente, a família Abelha. Oh, presente da gente pra senhora. Obrigada, Deus abençoe. Ah, Deus eu quero um abraço. Minha amiguinha. O que mais nós tem, né, minha filha? É verdade. Vamos tratar um dia dos seis mim aqui. Só vocês três, não traz mais gente, mas não. Só nós não, a gente tá não gosta. Pra não ir assar uma carninha. Opa. Tá bom. Mas tem que marcar. Tem que marcar. Tem que marcar, porque aí eu tenho que comprar carninho pra esperar vocês. Ô, beleza, minha filha. Deus abençoe, viu? Você viu os crochê que a minha tia faz? Não, nós não paramos lá. Vocês têm que filmar o que ela faz lá. É, mas a Rosana falou que não vai aparecer. Ela? Ela falou que ela tá muito feia, não foi isso que ela falou, Cris? Ela é igual o pai dela, entojado. Não, mas até que ele apareceu bem, né? Foi o que eu falei pro menino. Graças a Deus que ele tá tratando vocês muito bem. Acho que ele vai ver que ele foi com a nossa cara.
Né? Ô, dona Terezinha, e o azeite de mamona, a mãe fazia também? Ah, isso eu não faço não, bem. Mas a mãe fazia? Não. A minha filha faz. A sua filha faz? Faz, Lorena. Essa que a gente Lorena. Não. Ah, em Lorena. Lorena, ela faz. Porque o povo... Só que o mamona é que tá difícil. De arrumar, né? É, o mamona é que tá difícil. Porque o povo gosta muito disso. É, o mamona é que tá difícil. Aí, então, nós não temos continuação de fazer. Entendi. É. Ô, Zé, uma só. Ah, isso aí é sacola da... Essa é a sacola da feira, meu filho. Sempre traz coisa errada, né? Hoje que tá tudo muito enjoado. Antigamente, há um tempo, que o pessoal punha a vez no chão, assim, pra pegar no chão. Isso, é. Eu falo pra você, defesa. É. A minha mãe... Estendia uma toalha no chão? Não, não tem nada. No chão mesmo. No chão mesmo, é assim. No chão mesmo. Aham. É, mas hoje tá enjoado mesmo. Hoje é enjoado. Quatro, cinco... Seis, sacola velha, sete. Não quer, não quer essa calusada, não, né? Não. Esse quer sacola nova. Esse é o presente. Ah, obrigada. Oh, meu Deus. Dez e um presente. Ô, dona Terezinha, eu queria saber pra que usava o azeite de mamona antigamente. Era pra curar embigo de criança novo quando nascer. E pra curar, fazia ele com elevante, pra curar dor. A pessoa tinha dor nos ossos, assim, então fritava aí o alevante no óleo, no azeite, é, para fazer escardação nas dores. Tá certo. É. E então, nossa, era maravilhoso. Então, mas assim, também não era quando estava empachado, com o intestino preso também? Também, fazia... Tomava gotinha ou passava não, na barriga? Fazia o... Como é que eu falo, meu Deus? A minha mãe fazia, ela cozinhava... O suor atrapalha a minha vista. Eu tô vendo. Minha mãe cozinhava... Erva doce de folha. Conhece? Erva doce de folha. Folha. Eu acho que eu sei qual que é. É a caipira. É, a caipira, que parece o alfavaca um pouco, né? É, ela é caipira. É. Ela dá no mato assim, né? Então, ela cozinhava a folha, fazia aquele chazinho bem verdinho. E pegava uma colher do mamono e punha ali, batia. Grande, assim. Oi? Colher grande? É, a colher grande, sopa. Colher grande. Sopa. Fazia, batia ele, né? Que falava que era purgante batido. Isso. E tomava, dava pra pessoa. Mas pra pessoa tomar esse purgante, não, mas... tinha que pegar um ovo. Um ovo? Como peraí, assim? Tinha que segurar um ovo na mão? Segurar um ovo na mão. Na hora de tomar? Porque simpatia, se ele engolisse, então. É, se ele engolisse e ele quisesse dar ânsia, ele quebrava o ovo e não vomitava. Ai, olha só que legal. Olha só. Mas, dona Terezinha, uma colher de sopa de azeite de mamona é muito forte. É muito forte. A pessoa vai ter que ficar ali no trono ali, umas horas, né? Fica no trono, uns pro chão e vai. É pra limpar mesmo. Não, mas é bom. Mas dependendo da pessoa, não é aí, tão forte. Aí depois que toma o azeite, aí tem que fazer um caldinho de frango bem gordinho pra tomar aquele caldinho em cima daquele remédio pra tocar. Pra tocar o negócio. Pra tocar. Nossa, pra ajudar mãe, a empurrar. Tem que segurar outro ovo, né? Mas aí tinha que tomar. Ou pegar uma chave, ou uma chave, ou senão um ovo. Uma chave ou um ovo, olha só. Podia. Então, pegava o ovo com uma mão e o remédio com a outra. Se ele desse ânsia, ele quebrava o ovo. Quebrava o ovo. Que legal. Eu nunca fiz isso, não. Eu não. Ô, dona Terezinha, a senhora tá falando essas coisas de simpatia, eu lembrei. Sombração, a senhora já viu? Seu Zé já viu? Ah, não, Deus pode. Sombração não quer falar, não. Não quer nem falar? Não. Deus prendeu a sombração, tudo. Tá tudo preso hoje, não tem mais. Hoje não tem mais. Não. Deu, prendeu. Tô pronto, senão vocês rezar. Mas de sombração, não quer falar. Não. Então, vamos mudar de assunto. Vamos. De sombração, não, porque eu creio muito em Deus, nosso Senhor Jesus Cristo. E quem crê em Deus, nosso Senhor Jesus Cristo, não vê a sombração. Então, tá protegido, né? É. E Pedro Malazarte, a senhora lembra das histórias? Eu lembro, mas é muito difícil contar, né? É difícil. É muito difícil contar. Mamãe contava, mas eu não... Não a lembra coisas, mais. Eu guardava muito, eram as rezas que ela ensinava. As meu pai contava muito história do Pedro Malazarte. E o senhor lembra alguma, não? Não, muito lembro. Não lembra. Não. Mas os seus netos não pedem para contar, não? Não, ele até quase não mora por aqui, só mora aqui debaixo. Uh-huh. O rapaz vai, enfim. O resto... Um mora em São Lourenço. Outro em São Lourenço. Outro em Lorena. Lorena. É. Outro em duas em Davi. Mas eles vêm por aqui de vez em quando. Vem.
No Natal, é. No Natal, se vocês verem esse pedaço aqui, que jeito fica, mas a coitada da velha, minha filha, fica igual a barata tonta. Trabalhando pros filhos? Não, eu tenho que atender todo mundo, né? Então, chegou. 87 pessoas aqui, ué. Chega, já teve 10 10 carros. Mas o que quiser vem fazer aqui? Natal, meu filho. Ah, Natal, vem dar um abraço. Vem comer uma carninha assada, comer um almocinho com a mãe, né? Ah, tá aí bom. Aí nós faz aqui esse panelão que eu tenho, cada panelinha desse tamanho pra fazer comida. Aí cada um traz um... Uma, né, coisinha, é, né? Aí nós faz aquele churrascão lá naquela churrasqueira, beleza? Ah, ali, naquele cantinho ali. Essa aqui, eu já falei. Essa é que tu vai chegar, meu. Essa aqui é a primeira churrasqueira do mundo que existe aqui. Primeira churrasqueira do mundo, eu gostei. Primeira churrasqueira. Do começo dos tempos, dos, né? Tempos, começo dos tempos. É, ah, que legal. Então, mas aqui não é. Mas onde que bota o fogo? É aí mesmo? É aqui dentro. Mas na hora que quiser botar mais, ele tem que levantar, tem que, né? Tirar, né? Tem que tirar, né? É, mas não fica sujo assim, não. Isso aqui é ferro pra não cair, né? É, eu que fiz. A senhora que fez? Eu que fiz. E aí passou um barro? Passei barro. É barro puro aí? Barro. É terra aí? É terra. É só que a terra é uma terra abençoada, porque ela é muito bonita, né? É bonita, é verdade. É. Por que a senhora não pinta a casa com essa cor? Ah, pra falar a verdade pra você, meu filho, a minha casa é aquela lá. Essa aqui é do meu neto. Ah, é? É, meu neto que fez e deu pra nós. Então eu não posso mexer na... Entendi. Do jeito que ele deixou. Mas vocês não dormem lá, vocês estão usando aqui. Não, eu moro aqui. É, o seu Zé falou que era aquela casa que era a principal, a sede, né? Mas tem alguém morando lá? Não, não. Graças a Deus, não. Graças a Deus. Graças a Deus, vocês têm vizinho perto, né? Não tem. Ah, não posso. Eu só tiver vizinho muito perto de mim, nem encrenca na hora. Dá curto-circuito? Não, não faz o que é preciso, faz as coisas erradas, aí eu vou chamar a atenção, diz que eu sou ruim. E você sabe ficar quieta, só não consegue ficar quieta? Ah, se eu ver as coisas erradas, não fico quieta, não. Não. Ah, não. Ih, Deus me livre, guarda. Tá dando risada, Suzela. E se eu ver as coisas erradas, não... Então, aí a minha filha que mora lá em São Lourenço... É. Ô, Cristiano, olha pra você ver, Cristiano, que beleza de banco. A minha filha que vem lá de São Lourenço... Mas como é que você falou o nome? Adriana. Ela pediu pro rapaz serrar pra fazer o banquinho. Banquinho. Ah, falar nisso, então vamos sentar. Ô, seu Zé, você não senta lá pra fazer o senhor junto com a dona Terezinha? Pra fazer uma foto bonita lá. É, pra fazer a foto de encerramento do casal junto. Não chegar com foto, não. Não! Filmar tudo bem, né? Filmar pode. Mas eu filmei a mesma coisa da foto. É a mesma coisa da foto. Pior, ele é linda, velho. Pior, o filme é pior. Aí eu dou pros seus filhos e eles guardam na casa deles. Você não guarda você na recordação? Não, não. Não, mas eu mando pela internet. É só eu. Não, mas eu não lembro. Mas acontece que eles vão ver o vídeo e eles podem tirar do vídeo, tirar foto pra guardar pra eles lá, entendeu? Ah, eles têm. Então, eles veem, é isso que eu tô falando. Ele já tem a foto. Ah, já tem a moça. Ele não quer, dona Terezinha. Ele não quer. Não adianta. Não adianta. Você tem que fazer o que ele manda. É? É. Eu queria mostrar pra vocês a foto da minha mãe. Eu vou buscar. Posso? Por favor. Então eu vou buscar. Eu adoro foto antiga. A foto do meu sogro. Isso. Foto você não gosta, mas vídeo pode, né? Oi? Vídeo pode, né? Pode. Vídeo pode. Os bancos tudo tem que encostar aqui. Tá apoiada. Você não senta no banco? Não. Não. Você não gosta de sentar pelo jeito? Não, eu não vou chegar a ficar no banco. Não. Mas é na luta mesmo. É na luta. Ô amor, eu fui andar com ele, ele ficou imitando os velhos, que jeito que velho. Não, mas que eu vi, ó. Olha lá, o velho anda assim, ó. É verdade. E ele anda durinho, tudo rapidinho, né? Ô seu Zé, eu gostei da calça sua, viu? Oi? Eu gostei da sua calça, tudo remendada. Não, é assim mesmo, ó. É. Eu gosto. Antigamente já desenho aqui pra pior. Pra pior. Não precisa de andar, senão. É. Se tiver. Se tiver, não precisa não, filho. É. Eu olho assim porque já foi esse aí de velho. Mas quando o senhor vai lá pra Lorena, na feira, o senhor vai assim, não? Não, mas não. Aí o senhor dá uma arrumada. Ah, não sei, né? Pois é, outra coisa. É outra coisa. Tá bom. Deixa eu ficar aqui pra... É outra coisa. Cadê a mãe? Olha, que aí, lindo. Esse é a Aparecida. Zé. Segura, Zé. Esse é a Aparecida. Então,
segura, vira pra ele filmar. Ah, tá. Isso. Não, mas fica retinho assim. Aí, isso assim, sim, isso aí. Bonita. Isso aqui é lá em Aparecida, é vocês? É. Quem é essa? Que família que é essa aqui? São seus filhos? O senhor com seus filhos? Um pouco é, um pouco não. Um pouco é e um pouco não. Esse de cabo não, mas sabe, aqui é. Uhum. Aqui é da família. Ah, foi gente junto com vocês. Tá certo. Então, essa é minha mãe. Vamos ver, eu quero ver a mãe dela. Essa é minha irmã. E esse é meu irmão. Esse aqui é eu. Esse aqui é seu pai. Esse aqui é eu. Não, ele criou eu. Esse aqui é eu, esse aqui é eu. Esse aí é esse menino aqui morreu. Então, com 50, fica um pouquinho para. Não, um pouquinho 57, mais longe, um pouquinho mais longe. Aí, aí. Ele nunca falou uma palavra. É eu e ela. Que bonita essa foto, viu? Faz tempo isso aí? Foi 1900 e. Não, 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 1970 e alguma coisa. 30 Cadê anos. A mãe? Cadê a mãe dela? Não, aqui é ela, 30 anos aqui. Não, mas essa aqui é minha mãe. Cadê a mãe? Essa. Essa aqui é a mãe. Aqui é ela. Aqui é os tomates. Ah, você escolhia tomate aqui? Olha os meus. É, meus... Poxa, nossa, aqui é tomate. Ainda tem tomate? Não, agora não. Agora não. Não, mas eu trabalho com tomate ainda. Tomate. Conseguiu? Consegui, consegui pegar sim. A cara da minha que mãe. Que linda. Olha que linda essa foto. Isso aí é em Aparecida também? Aparecida. Isso aí foi em 50. Ah, tinha um palco ali em frente da igreja. Tinha aqui, ó. Ah, quer ver? Isso aqui foi por volta de 60, então. Sabe aqui? Que é? A feira? Por 1960, então. Que é isso aí? Ah, é feira? Feira dele. Deixa, fica um pouquinho parado aí. Isso. Isso é Lorena? Lorena. Ah, que legal. Viu? O que você tá aí colocando? Nada. Não, eu já peguei. Deu uma de Adriana. Esqueceu e ele fotografar bem em frente da casa. Não, mas eu já tinha filmado já. Vocês foram na escola, Dona Teresinha? Eu fui. Zé? A senhora foi? Eu fui. Aprendeu a ler e escrever? Eu aprendi a ler e escrever, dei aula pra ele. A senhora deu aula pra ele? Eu dei. E ele aprendeu? Aprendeu. Muito. Graças a Deus. Fazer conta, o senhor sabe, né? Ah, dar troco certinho. Nossa. Não pode, aí tem que saber, né? Só que eu fazia, juntava tudo de cabelo. Depois veio já a balança eletrônica. Ah, que ela, mesmo, ah ela já fala na hora. Já esqueci tudo. Ah, é porque não tem que pensar mais, né? Não, não tem que pensar mais. É verdade. Este aqui é o melhor. Esse aqui, aquele que você olha. Esse aqui, Chico. Meu filho, peraí. Aqui tá, peraí. Aqui tá a Tereza e a mãe dela, só a Carinha. Isso aí é lá também, Aparecida? É, por volta de 50 também, 1950. E a senhora guardou todas as fotos. Tá guardando. Ali atrás é o caminhão que vocês iam de caminhão. Ah, com o caminhão aqui, ó. Vocês iam de caminhão. Olha que beleza. Então, não é essa não, Chico. Isso aqui foi uma patroa minha lá de Lorena. Aqui, aqui é sua irmã que faleceu. Minha irmã que faleceu. Aqui é minha 90 mãe. 90 e poucos aí, anos. Aí é minha mãe. Ah, sua mãe. Viu como você achou? Ai, meu Deus. Aqui, ó. Acuda ele lá, senão, coitado. Ah, é ela, mãe. Ah, que linda. Ah, agora eu consigo. Eu tava com raiva dela, olha a cara que eu saí com ela. Eu tava com raiva. Ah, não parece, não. Ela beliscou eu. Ela beliscou eu, saí chorando, olha, você vê a cara. Ah, parece que ela tá dando risada. Tão risinho, tão chorando. Ah, tá chorando. Tô chorando. Ela beliscou eu. Eu tinha 5 anos nessa data aqui. 5? É na mesma dessa fotinha. Mas parece que tinha mais, não. Né? Eu acho que antigamente as crianças amadureciam mais rápido. É, será? Dessa aqui. Oh, ah, é desse tempo aí. Foto. É. Legal. Minha mãe é italiana, quase que purinha. Como ela chamava? Como ela Francisca. Francisca. É Francisca? Francisca. É meu o nome estimado da minha vida, viu? Ah, o Zé, ele quando ele tinha 12 anos, Chico. Ai, que legal! Ele tinha 12 anos. 12 anos. Eu pedi pra... Isso, mais um pouquinho aqui. Isso, é porque tava dando reflexo. Que legal. Olha como que essa roupa vestia só para tirar foto. Só para tirar foto. Não, ah, ele tinha 12 anos, olha para você ver. Mas 12 anos já andava com essa roupa assim? Andava. Dava. Gostava de andar bonitinho, né? Mas peraí, ele andava isso para ir numa missa. Aparecida. É, porque quando ia sair, Aparecida, né? É. Então, essa aqui é a minha filha que mora em São Lourenço hoje. Uhum.
gente, eu vou falar a verdade pra vocês. Eu sou boba pra caramba, gosto de... Agora esse aqui é o pai dele, Chico, com a família inteira aqui. O pai do Zé. Mas... Ah, é pai do Zé? É o pai do Zé. Mas isso aí não faz muito tempo, isso aí deve ter sido 1980, mas... É, por aí mais mesmo. Mais ou menos, né? É. A gente vê pelas roupas, pelas fotos. É, muito antigo, muito antigo. Pronto? Pronto. Chegou? Esse aqui, olha pra você ver o pai dele, ó. Ele morreu com quase 100 anos. Poxa vida, hein? Olha a diferença da carinha dele hoje. Que jeito que ele era tão legal, né? Ele era legal pra caramba. Era um amigão. Um amigão. Não, ela tá falando que ele era jovem, bonito. Ele era bonito mesmo. É. Hoje até que ele não é tão feio, né? Não, não, eu também não acho. Quando ele tá bem arrumadinho, não é assim não. Nem ele, nem a senhora. Ele tá bem arrumadinho, ele é lindão. Vá, eu acho que o trabalho, assim, no ar livre, conserva vocês. Conserva, é o que eu tô falando pra você. Então, ó, pra você ver, não é de hoje que eu trabalho com mercadoria pra feira. Desde 64. 64. Eu trabalho com mercadoria de feira. Graças a Deus. A senhora casou e já começaram esse trabalho? Passou 6 anos. Essa mulher aqui, eu trabalhei pra ela 20 anos fazendo crochê. Era daqui? Não, de Lorena. 20 anos? 20 anos. Mas porque ela mandava... Mandava linha. Mandava linha, a senhora fazia uma produção. Fazia, arrumava as meninadas por aí. Todo mundo trabalhava. A senhora botava as meninas pra trabalhar ainda. Ensinei muita gente a fazer crochê. O que que fazia? Fazia camisinha, fazia o quê? Fazia colcha, fazia colcha, toalha. Fazia tapetinho, né? Fazia tudo. Tudo que ela encomendava. E no fim da história, graças a Deus... A gente tem gosto que ensinou muita gente, né? Que legal. Mas as que eu ensinei, não dá valor na gente. É. Não dá valor, não. Ai, meu Deus, mas eu tenho que achar outra foto que a mamãe tá na porta da minha casa. O sol tá perseguindo a senhora, né? Tá, o sol tá ajudando em mim. Ai, eu tô contente de vocês receber vocês nessa beleza de... Ah, mas eu acho que bonita a sua casa. Eu já falei que eu já gostei do jeito seu, porque vocês são simples. Ah, isso, luxo nós não tem mesmo. Eu já falei. Aí precisa de mais do que isso? Bom, vamos acender esse fogo aí. Vamos acender. Faz de conta que nós estamos cedo de manhã, né? É, faz de conta que é manhã cedo. Amanhã cedo. Olha, a brasa tá aí ainda. Tá aqui aquentando água, vou tomar banho. Ah? É, vou tomar banho de chuveiro, nada. Por que a senhora não liga o chuveiro? Ah, não fui medo em água. A senhora não tem medo de levar choque, não? Não, não tem medo de levar choque, mas não vou dar água fria. A senhora usa o fogão de gás ou não? Uso. Esse aqui é só porque é da água, cozinhar a comida pro porco. Pode uma carne ou feijão, que feijão, demora mais, né? Carne. Hoje não tem nada aqui no fogueiro, tem uma linguiça velha, né? Ainda tem um pedacinho de linguiça. Pedacinho de linguiça. Então, a senhora acorda que hora, ô dona Terezinha? Ah, é dessa hora pra tarde, daí já saiu minha querida aí. Não, mas de manhã cedo, eu tô falando, que hora que a senhora levanta? Ah, filho, então, agora, nessa época de agora, eu tô levantando depois das 6 horas, 6 e meia. Porque tá muito frio, né? Muito frio, aí a gente fica encarangado. Aí a senhora vem no quartinho aqui fazer um fogo. Faço fogo. Passo o café, já esquento, já faz o arroz e feijão também, não? Não, faço pra lá. Pra lá. Ah, tá. Aqui é só fazer o café e esquentar o corpo, né? Não, aqui é só fazer, é só esquentar a água. Aqui é de fazer sabão. O que é sabão? O sabão, meu filho. Ah, aqui que a senhora faz o sabão, tá certo. Aqui que eu faço o sabão, filho. Aí, o fogo tá aceso. Pronto. Ah, beleza, meu Deus do céu. Dona Terezinha, uma casa de roça pra mim sem fogão lenha não é casa de roça. Não vale. Não vale, né? Não vale, não vale. Isso aqui é a alma da casa. É, a vida do caipira é o fogão de lenha. Você não vê aquele que fala... É, como é que canta, meu Deus? A senhora vai cantar mais uma pra nós. Não é fogão de lenha, uma rede na varanda. Mas é só isso, você. Já tá bom, o fogão e a rede já tá bom, né? Tá bom, né? Perdoe, mãe querida, o seu filho vai voltar. Ah. Vai que eu te acompanho. Vai. Ah, eu não lembro. Vai que eu te acompanho. De quem que é essa música? Chororó, né? É, Chitãozinho Chororó. Eu não sei, eu sou ruim pra saber de quem é. Mas dona Terezinha, eu quero agradecer muito a senhora, do jeito que a senhora abriu a casa pra nós, as histórias que a senhora contou.
a vida que a senhora passou para nós, a oração da sua mãe, o sabão de cinza, tudo que vocês passaram para nós, o seu Zé, a conversa dura dele, mais seca, tudo foi gostoso da gente. O cuidado aqui com os bichinhos, o trato com os animais. Pois é, e eu agradeço a visita suas, que para mim está sendo um... Olha, está sendo um ano de prazer eu estar junto com vocês. Ai, que bom. Eu brinquei com você, você desculpa aí, tá, Chico? Não, eu não desculpo nada, porque eu gostei da brincadeira, porque eu já vi que a senhora era das boas. Não tem que desculpar nada. Desculpa aí, eu já gosto de gente que é assim, já vai falando tudo que acha mesmo. Uma taza beirinha pegou, né, nada? Não pode. Mas aí vem o resto da história. É bom a gente encontrar uma pessoa que faz o time da gente, né? Porque se vocês não chegassem, se eu não fizesse o time meu lá na porteira, não chamava vocês pra dentro, não. A senhora já disse. Eu vi que a senhora tava matutando ali pra ver se quem que era. Eu, né? Primeiro eu tenho que pedir, meu Deus, eu sou caipira, eu tenho vergonha de conversar com as pessoas de posição, né? Vocês são uma gente de posição. Agora, eu sou uma caipira. Qual posição que a gente é, dona? Vocês têm sabedoria, meu filho. Não, a gente... A senhora que tem sabedoria. Sabedoria sua, a nossa, é a informação que a gente aprendeu na escola. Pois nós estamos aprendendo a sabedoria agora. Pois é, mas tem, aí vem a história. Eu não sei se eu gravei vocês, se eu... Agradou muito. Se eu gravei vocês, agravei em palavras, vocês me perdoam. Não tem nada que perdoar, então, nós só temos para agradecer. Vocês me perdoam, porque eu sou, a gente fala as coisas sem ver, né, Vê? O meu velho fala que eu falo as coisas sem ver. Mas aí, vamos voltar a falar da comida. Aí as panelinhas de fazer comida, Leonardo. Olha as panelinhas aqui dela. Ó, essa aqui é de cozinhar. Areada com sabão de cinza? Não, areada com sabão de cinza mesmo. Ah, com cinza. Não precisa do sabão, né? Não. Não é com cinza mesmo? Com cinza. Ah. Não, é a alumina, não, né? Ah, isso aqui, Chico, tem uns 150 anos na nossa mão. Ai, meu Deus, que maravilhoso. 150 anos. Ai, que fogo forte que tá. É o bambu, né? Bambu. É o bambu. Bambu é uma benção pra mim. Aí, como se diz, se vocês achar que foi bom pra vocês, minha casa tá às ordens. Obrigada. Posso dar um abraço na senhora? Minha casa tá às ordens. Vem o dia que vocês... Mas tem que me avisar. Tá bom. Porque senão vocês não me acham em casa, porque eu saio trabalhar. Ô, dona Terezinha. Eu te amo. Muito obrigado, viu? Eu agradeço a sua presença. A senhora presença, é muito linda, muito. Obrigada. Boniteza eu não tenho, mas bondade no coração eu tenho bastante. Tem sim, bastante. A sua beleza vem de dentro, dona Terezinha. Olha os queijinhos dele. Lindo, Terezinha. Seus queijinhos. Uma delícia, viu? Isso aqui é pro porco, o soro? É, pro porco. Não, isso aqui é canjiquinha que eu cozinhei pra ele. Ah, cozinhou canjiquinha. É, comida, beleza. Mas é do milho seu? É de milho. A senhora moeu o milho? Eu comprei canjiquinha, né? Aham, só comprou. Comprei, tá certo. Isso aqui já tem que deixar tudo preparado. Pra amanhã. Na hora de tratar dele, né? Agora é só amanhã que você vai tratar dele? Depois na hora de tardezinho. Tá? Ah, o porquinho? É, tem que tratar dele. E as vaquinhas? As vacas amanhã. Só amanhã? Só amanhã. Ô, dona Terezinha, então amanhã eu não vou incomodar a senhora. É, porque amanhã cedo eu tenho que trabalhar, né, filho? Não, hoje a senhora já deu muita... Se você vir, aí eu tenho que tirar tempo pra vocês e eu tenho que trabalhar na terra também, né? Não tem, mas vocês já me passaram tudo que eu vim, que eu queria, já tá aqui dentro desse filme. Eu não quero incomodar mais a senhora, eu já acho que a senhora deu muito. E como... Oi. A coisa mais linda, vassourinha dela. Ah, que planta que é essa gente, aí? Gente, que varre tão bem. O que é isso aí? Do que é? Ah, eu não sei. A senhora que tem que falar. Ah, é vassoura mesmo? Vassoura do mato, porque a gente... Mas ela é folha pequenininha. É, ela é minúscula. É. Fica tão bonito e varre tão bem, né? E fica limpinho, né? Nossa, adorei. Fica limpinho, não tem? Ô, seu Zé, nós estamos indo embora. É seu, meu. Muito obrigado. Você quer ler? Vai com Deus, então. Agradeço, eu agradeci a dona Terezinha, agradeci o senhor também de ter dado um tempinho para você, para nós, e contado um pouquinho da sua vida e mostrado um pouquinho do seu trabalho. Dá tempo para tudo a coisa. Tá bom, obrigado. O senhor não vai abraçar ela para nós fazer uma foto, não, né? Oi? O senhor não vai abraçar a dona Terezinha? Ah, não. Não? Tá bom. Eu agradeço a senhora, agradeço a Deus. Agradeço a Deus por mim, porque sem Deus nós somos nada. É o que eu falei pra você, tem gente que me chama. Ah, eu posso ser evangélica. Eu sei hino evangélico. Eu sei também. Eu sei também, eu canto. Aquela música.
você dentro, você sempre... Não, não sou. Cego eu andei, eu perdido, eu vaguei, longe, longe do meu Salvador. Mas do céu ele desceu, o seu sangue ele verteu pra salvar eu tão pobre pecador. Foi na cruz, onde um dia eu vi meu pecado castigado em Jesus. Foi ali pela fé que meus olhos se abriu e agora eu me alegro em sua luz. Que lindo! Por que que eu vivo? Alegria. Por que que eu vivo? Graças a Deus. Graças a Deus. Eu tinha 5 anos quando eu aprendi esse livro. 5 anos? 5 anos. Ó, agora vai ficar no vídeo e muitas pessoas vão poder escutar e receber. Será que vão aceitar? E a senhora canta bem, hein? Ah, canto nada, viu? Canta sim, senhora. Canta sim, canta sim. Canta sim, senhora, e é afinada. Ela sabe que canta bem sim. Porque ela é cantora também, ela sabe. Só falta a viola. Só falta a viola. É igual a mãe, né? Ai, ai, ai. A viola não tem não. Ah, eu sei tocar viola, cantar nas furgas. Nas furgas. Eu fiz uma... Nós fizemos um vídeo na escola das professoras, né? E então, fizeram uma quadrilha e me puseram eu para insinuar quem estava lá. E eu fui, menino do céu, mas pelo amor de Deus. Tá saindo aí, Chico? Pelo amor de Deus. Tá saindo a quadrilha. Pelo amor de Deus, o que que eu aprontei lá? Foi uma delícia. Não, pus nome todo. Eu era capora. A senhora era capora? A professora era onça. A outra era cutia. O outro era o... A paca. O lobisomem. Pra falar a verdade pra você, o meu sobrinho era o cachorro violeiro. Que legal mas isso, nossa, gente. Minha, mas você devia ver o show que deu. A senhora que inventou isso inventei. Tudo. Não, mas uau. Tem coisa. Então, agora não tem mais, faz isso. Já faz 10, 15 anos atrás. Eu não tô mais pra, né, pra lembrar muita coisa. Ah. Mas eu pus nome em tudo que... Chegava o outro rapaz lá, que era o comilão, né? Ele chegava e falava pra mim assim, eu quero comida, quero comida. Era o urso comilão. Mas a senhora inventou uma história? Inventei a história. Ai, dona Terezinha, a senhora tem que inventar mais história. É, mas agora a cabeça não dá mais. Não vai? Não vai. Amor, ela quer saber se você quer levar um queijinho. Será que eu quero? Você é queijo. Dona Terezinha, eu acho que não sabe porque eu tenho um queijo lá na geladeira. Tem. Eu gostei muito do seu queijo. Se quiser comer, leva aquele resto que eu cortei, leva. Aquele pedaço lá, melhor, né? Aí você come então, com tá bom. Cris, o Cris também leva pode um ser. Pedaço pra Marie. Isso, a gente divide com o Cris lá. Do beleza. Cris, ela come também, né? A senhora tá me dando ou tá vendendo? Não, você vai levar ele. Então tá bom. Eu vou tirar esse açúcar daqui. Vai botar nesse saco? Mas pode ser no saco normal também. Nesse aqui não. Vai ficar doce. Ah, pode ser naquele saco do que você trouxe aquilo. Bom, já foi. Deixa eu filmar a televisão aqui. Filmado. A televisão. Tinha um saquinho. Pode ser nesse aí mesmo. Aquele tá sujo aí. Ah, mas eu tô querendo tirar uma flor aqui, mas não sai. É, eu já, tá eu já tô vendo o que a senhora tá querendo fazer, eu já tô querendo filmar. Ah, mas não saiu bonito, né? Parece que eu adivinhei. Ah, meu Deus. Parece que eu adivinhei. Eu te agradeço tanto. Ai, meu Deus. Deus abençoe, viu? Fica com Deus, viu? Deus te acompanhe, viu? Que Deus cure a senhora. Ah, nós cura, nós. Ainda tem outro hino. Jesus me cura, me curará. O dom de cura, vem me curar. Oh, amém.